Salve, salve, família! O vídeo de hoje é sobre os salários dos jogadores do Vasco. Quer saber quanto ganham os jogadores do Gigante da Colina? Já deixa logo seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Comenta aí também qual o próximo time que vocês querem ver aqui no canal. Sem mais delongas, fiquem com o vídeo. O goleiro Léo Jardim, de 28 anos, ele ganha um salário de R$300 mil por mês. O goleiro Ivan, de 25 anos, ele ganha um salário de R$140 mil por mês. O goleiro Raulis, de 23 anos, ele ganha um salário de R$40 mil por mês. O Léo Pelé, de 27 anos, ele ganha um salário de R$280 mil por mês. O Robson Bambu, de 25 anos, ele ganha um salário de R$150 mil por mês. O Capasso, de 27 anos, ele ganha um salário de R$200 mil por mês. O Zé Vitor, de 20 anos, ele ganha um salário de R$15 mil por mês. O Miranda, de 23 anos, ele ganha um salário de R$30 mil por mês. O lateral direito Puma Rodrigues, de 26 anos, ele ganha um salário de R$300 mil por mês. O Lucas Piton, de 22 anos, ele ganha um salário de R$200 mil por mês. O Riquelme, de 20 anos, ele ganha um salário de R$22 mil por mês. O Jair, de 28 anos, ele ganha um salário de R$200 mil por mês. O Marlo Gomes, de 19 anos, ele ganha um salário de R$30 mil por mês. O Galarza, de 21 anos, ele ganha um salário de R$120 mil por mês. O Patrick De Luca, de 23 anos, ele ganha um salário de R$90 mil por mês. O Rodrigo, de 20 anos, ele ganha um salário de R$50 mil por mês. O Barros, de 18 anos, ele ganha um salário de R$30 mil por mês. O Carabajal, de 32 anos, ele ganha um salário de R$150 mil por mês. O Orelano, de 23 anos, ele ganha um salário de R$260 mil por mês. O Rian Cruz, de 21 anos, ele ganha um salário de R$30 mil por mês. O Vinícius, de 22 anos, ele ganha um salário de R$30 mil por mês. O Alex Teixeira, de 33 anos, ele ganha um salário de R$220 mil por mês. O Pedro Raul, de 26 anos, ele ganha um salário de R$500 mil por mês. O Gabriel Peck, de 22 anos, ele ganha um salário de R$85 mil por mês. O Figueiredo, de 21 anos, ele ganha um salário de R$80 mil por mês. O GB, de 18 anos, ele ganha um salário de R$30 mil por mês. O Egnaldo, de 18 anos, ele ganha um salário de R$70 mil por mês. O Eric Marcos, de 19 anos, ele ganha um salário de R$40 mil por mês. Mas e aí, torcedor? O que achou dos salários dos jogadores do Vasco? Achou justo ou achou algum certo exagero? Comenta aqui embaixo. Comenta também qual o próximo time que vocês querem ver aqui no canal. O vídeo de hoje foi esse, nos vemos no próximo vídeo. Fui!